Mais uma aula especial para você e nós vamos falar aqui de erro absoluto, erro relativo. Mura, eu esqueci esse tal erro absoluto. Recorde que você tem esse azão aqui, que é o valor exato ou chamado valor verdadeiro. Azão, valor verdadeiro. Esse azinho é o valor aproximado. Quando você faz a diferença em módulo do valor verdadeiro menos o valor aproximado, nós chamamos para isso de erro absoluto. Tá pegando a visão? Erro absoluto. Alguns professores representam por E aqui, EA, erro absoluto, ou então delta, não importa. Importante é você saber que o erro absoluto é o módulo da diferença do valor verdadeiro menos o valor aproximado. Agora eu posso pegar esse meu erro absoluto e calcular eles em termos percentuais. E para isso, você pega o erro absoluto, ó, anote aí, filhão, pegue o erro absoluto e divida pelo valor verdadeiro. Quando você fizer essa razão e multiplica por 100, é obrigado a multiplicar por 100? Não. É uma opção. Se você quiser o seu resultado em taxa percentual, você multiplica por 100 e dessa maneira você encontra o chamado erro relativo, que nós podemos simbolizar por delta minúsculo aqui ou então apenas erro relativo, você que escolhe. Mura, como é que eu utilizo essa informação? Então eu escolhi aqui uma questão bem legal, uma questão top, né? Que eu costumo muito colocar nas minhas provas, por exemplo, esse modelo de questão. Olha só, um aluno do curso de engenharia fez a medição do valor exato do raio de uma esfera e foi lá e calculou o valor exato. É exato, o valor verdadeiro. Também aqui você tem o valor verdadeiro 4,02 metros. Qual o valor aproximado do erro relativo no cálculo do volume? Está falando em volume, não tem a ver com raio. Eu vou ter que calcular volume, professor? Vai ter que calcular sim volume. Ah, mas eu não me lembro quem é o volume da esfera. Vou te ajudar. Anote aí no seu caderno. Volume da esfera, 4 terços de πr ao cubo. Ainda não anotei, professor. Anote. 4 terços de πr elevado ao cubo. Já já eu volto nessa informação. Calcule o valor aproximado do erro relativo no cálculo do volume da esfera quando você utiliza para o valor do raio a medida 4 metros. Ah, não quero usar 4,02. Vou arredondar aqui, jeitinho brasileiro. Vou usar apenas 4 metros. Então, esse aqui é um valor aproximado. Então, para esse raio aproximado, eu vou ter um volume aproximado. O que eu estou dizendo é o seguinte: você tem que chegar aqui. Você vai ter que calcular, por gentileza, para o professor, o volume exato. O valor exato, eu chego aqui, ó, vou calcular o meu valor exato. Como é, professor, que eu vou achar o valor exato? Quando eu utilizo a fórmula do volume, ó, você pega a fórmula do volume. Qual foi a fórmula que eu mencionei para vosmecê? Já sei, Moura. 4 terços de πr elevado à terceira. Isso é o volume da esfera. Qual é a diferença? É quando você substitui o valor do raio. Aqui eu vou substituir o valor do raio, o valor exato. Qual é o valor exato? O valor verdadeiro? 4,02. 4,02 elevado à terceira. Mura, então vou pegar a calculadora, vou substituir agora? Pode ser, mas não há necessidade. Não te apavoras. Deixa assim mesmo. Tá, eu fiz aí a conta, tem um valor aproximado, é esse aqui. Show? Bem, aqui você pode colocar unidade, metros cúbicos. Agora eu irei calcular o valor aqui aproximado. Então eu venho aqui e vou calcular o nosso valor aproximado. Como é que eu faço? A fórmula vai mudar? Não, a fórmula é a mesma. A fórmula será ainda 4 terços de pi vezes o raio elevado à terceira. Vou colocar até um raio diferente para a pessoa não pensar que é o mesmo. Raio elevado à terceira. Só que o raio agora é o raio aproximado. Qual é o valor do raio aproximado que você utilizou? Ah, professor, eu utilizei o número 4 bem aqui. Então aqui eu vou ter 4 elevado à terceira. Então é dessa maneira
que você vai desenvolver. E a unidade bem aqui, você vai colocar aí, por gentileza, metros cúbicos. É a mesma unidade. Agora que eu tenho o valor verdadeiro, o valor aproximado, eu posso obter o meu erro absoluto. Porque o meu erro absoluto vai ser a diferença. Eu posso fazer até melhor para você. Se você for perceber, eu posso logo direto para o erro relativo. Sim, posso. Olha só, anote aí, erro relativo. Você sabe muito bem que vai ser a diferença. Que diferença? Do valor exato menos o valor aproximado, um módulo. Você pega um módulo disso aqui. E no caso, pode perceber aqui pelo poder da fé que o valor exato, por ter um raio maior bem aqui, vai ser maior. Então, esse caso aqui, eu não preciso nem do módulo se eu colocar o maior valor na frente. Então, eu posso fazer logo assim, ó. Anote aí. 4 terços de pi, show? Vezes 4,02 a terceira. Dá uma analisada, pensa aí na vida. Deixa eu esticar um pouquinho a nossa linha bem aqui. Menos, esse é o valor exato, tá bom? Valor exato, menos. Agora eu vou colocar bem aqui o valor aproximado. 4 terços pi vezes 4 elevado à terceira. Dividido isso tudo pelo valor verdadeiro, que é o meu valor exato. Dividido por 4 terços de pi vezes 4,02 elevado à terceira potência. E se eu quiser, para ficar bonito, multiplico por 100 daqui a pouco. E o que eu gostaria é que quando chegasse bem aqui, você fosse esperto. Sabe qual era a esperteza? É que você pode colocar o 4 terços pi lá no numerador em evidência para você cancelar. Mura, eu não entendi. Isso aqui, ó. Eu estou te dizendo que você pode pegar 4 terços pi, colocar em evidência. Vai ficar 4,02 a terceira menos 4 a terceira. Mura, não me lembro essa história de colocar em evidência. Eu estou utilizando aquela história de colocar em fator comum, fator comum. Eu pego, a grosso modo, é você pegar o 4 terços, puxar ele para frente. Perceba pelo poder da sua fé que você tem 4 terços aqui e 4 terços aqui. Aí você puxa para frente. Você colocou em evidência. E tem pi aqui, tem pi aqui. Aí você puxa para frente. Ou de outra maneira, eu estou dividindo cada parcela por 4 terços pi. Mas isso vai facilitar a minha vida, Mura? Vai. Ah, mas não percebi ainda. Vai perceber agora. Se não perceber, é melhor parar. Olha só, 4,02 a terceira. O que é que você deveria perceber? Saquei, saquei, saquei. Esse pi corta com esse pi. Pachaca, pachaca, corta, corta. Esse 4 terços corta com esse 4 terços. Então, a conta que eu tenho que fazer é essa conta bem aqui, ó. A conta que eu vou ter que fazer vai ser essa bem aqui. 4,02 ao cubo menos 4 ao cubo dividido por 4,02 à terceira. E eu vou logo colocar aqui o nosso esquema vezes 100 para a gente transformar esse resultado para a taxa percentual. E dessa maneira eu vou ter o nosso erro relativo bem aqui. Show do milhão? E aí a pergunta é: eu poderia ter feito as contas separadas lá em cima, aproximadamente? Poderia, tá? Fique à vontade, dou uma sugestão, porque tem professor que coloca nesse formato. De repente, a resposta poderia parar aqui. Ninguém proíbe. Pode parar aqui. Eu posso ter uma alternativa sim. A pessoa que não sabe disso, ela vai olhar e dizer: como é que o professor chegou nesse resultado? E não fez a conta, ele foi armando e deixou para o final. Ah, mas professor, eu não sei utilizar a calculadora. Eu pensei em você. Olha só na tela bem aqui. Eu vou puxar um recurso aqui. Somente aqui você tem esse recurso, ó, ao vivo. Calculadora na tela para você. E eu vou digitar essa expressão. E essa expressão eu digito direto. Eu vou até melhorar para você. De repente você está reclamando: ah, professor, está pequeno bem aqui. Eu vou melhorar então a calculadora para você. Vou dar uma aumentada nessa calculadora aí, ó. Mas tu vê os botões lá embaixo, né? Tem mais botão lá.
Só para você dar uma olhadinha aí, olha aí, show de bola, né? Merece um comentário isso aí, né? Merece um comentário. E a Cássio deveria pagar o patrocínio, né? Pra gente aí pelo menos mandar um aplicativo, né? E não forçar a gente a ficar pagando o aplicativo da Cássio, né? Eu, no caso, né? Você pode pagar, você tem dinheiro ou não tem. Olha lá. Eu vou chegar aqui, eu vou digitar na minha máquina bem aqui. E olha lá. Essa fiação. Eu abro uma fiação, aperto bem aqui, ó. Fiação, bonitinho. Digito 4.02. 4.02 elevado ao cubo. Ó, eu estou olhando a expressão lá. Tá aqui, ó. Tá bem aqui a expressão. Tá apontando meu dedo aqui, ó. Essa expressão bem aqui, ó. 4.02 elevado aqui ao cubo. Show de bola. Pulado. Menos 4 elevado aqui à terceira. 4 elevado aqui ao cubo, ó, bem direto. Embaixo você pode colocar 4.02 elevado também aqui à terceira potência. Posso vir para o lado e colocar vezes 100. Olha, é muito legal, né? Ou seja, o que eu estou vendo, eu estou digitando de modo igual. Aí você aperta igual aqui na sua calculadora, pegue a sua calculadora, tem um botão igual. Vou apertar aqui. E apareceu o valor 1.4851. E eu coloco bem aqui, ó. 1 ponto, colocar uma caneta. 1.4851. Tá? 51. Aqui já parou um 5, mas tudo bem. É para marcar. Então aqui está com 4 casas decimais. Eu gosto, sempre digo para meus alunos, coloque no mínimo 3 casas decimais. Então eu tenho aqui. Como alternativa correta, letra C nessa questão. Eu vou tirar minha calculadora da tela, porque de repente você quer anotar as informações aí. Sumiu da tela, rapidola. Espero ter te ajudado. Erro relativo é a divisão do erro absoluto pelo valor exato vezes 100, se você quiser transformar para taxas percentuais. Te espero, até a próxima, rapidola. Epa, não vai embora, tô aqui escondido. Gostou da aula? Quer mais conteúdo? Então assista a nossa próxima aula aqui e sempre divulgue o canal Rapidola e não esqueça, deixe seus comentários aí, aquele seu joinha parceiro. Te espero na próxima aula.